Se eu, poxa, já tenho programado há tanto tempo, não sei o que, é uma coisa de Deus, né? Então, do Senhor, né? Estou indo para me abastecer. E o questionamento que eu me fizer, eu disse, mas eu vou para quê? Eu vou para vender ou eu vou para servir? Se Deus me deu o dom, como estava falando, eu tenho que estar à disposição para quando Deus me chamar. E quando eu vi o tema, né, que eu só vi depois que eu disse o sim, é que tudo se confirmou. Então assim, para eu estar aqui hoje, para a gente escutar tudo que a gente escutou. E eu acho que Deus não faz nada por acaso, eu não me arrependo, eu digo que eu sou muito feliz em viver essa minha vocação, esse chamado de Deus através da música. Voltou. E através dessa vocação é que eu busco mais a santidade. Acho que se não fosse essa vocação, eu não estaria, como o Beto tinha falado, olhando para o céu, olhando para o céu. A minha vocação, ela me ajuda a caminhar para o céu. Sozinho, a gente não pode caminhar. A gente tem que caminhar conforme o Pai nos aponta. E essa música, ela fala um pouquinho disso. Posso caminhar com minhas próprias forças, contigo é bem melhor. Contigo pouco é muito, sem ti o mundo é nada. Minha vida é mandar o teu caminho. Passo sequer, se Deus não for comigo, não irei jamais. Não, eu não posso, não vou dar passo sequer, se Deus não for comigo, não irei jamais. Se Deus não for comigo, não irei jamais. Queria que vocês pudessem cantar essa música falando: não posso caminhar com as minhas próprias forças. Eu acho que quantas vezes a gente partilhou, né, Beto, das nossas humanidades e pelas nossas próprias forças eu não estaria aqui, pela minha própria força eu não estaria aqui. Tinha uma música de Fátima Souza que falava que Deus, Ele sabe o nosso coração, Ele sabe a nossa vontade, Ele conhece o nosso sonho. Isso, exatamente. E a partir daquele momento eu comecei a ficar um pouco mais tranquilo. Não vou dizer que eu estou 100%, mas que eu fiquei, Deus, Ele quer o melhor para mim. Então, não importa se eu vou passar esse ano, próximo ano, não importa. Deus, Ele quer o melhor para mim. E Ele conhece o meu coração, Ele conhece a minha vontade. Mas eu tenho certeza que Ele não vai fazer aquilo que não é melhor para mim. Então, não importa se o nosso querer, se o nosso sonho, ele é passar num concurso, é a cura de uma doença, é a providência do pagamento de aluguel, não importa. Se a minha vontade está no coração de Deus, nada mais importa. Então, por isso que contigo é bem melhor. Não posso caminhar com minhas próprias forças, contigo é